Fala galera, fã do meu canal. Tô fazendo esse vídeo especial pra mostrar pra você como é o som da cigarra de verão. Olha a zoada. Todo final de verão, do dia, a cigarra canta ao amanhecer e ao anoitecer. Tá zoada. Tá escutando? Que você mora na região capital, metropolitana, provavelmente você não escuta isso. Isso só quem escuta nós, quem mora no interior, zona rural, escuta direitinho a zoada. Tá vendo a zoada? O som? Som da cigarra. Som da cigarra. Esse é o som da cigarra de verão. Gostou do vídeo? Deixa aquele like e inscreve, porque em breve tem mais vídeo pra você. E vamos para encerrar mais um pouquinho. Som da cigarra de verão. Aqui. Tô filmando esse vídeo, gente, no terraço da minha casa. Mostrando aqui pra você, ó. Mais zoada. Esquece não o like não, pessoal. Se inscreve, por favor. Meu canal tá precisando muito de inscritos. Gostou do vídeo? Deixa aquele like. E até o próximo vídeo, pessoal. Fui!